¿Vocês já escutaram falar a palavra moussaka? Não? Não se assustem, não se preocupem, não é nenhum palavrão. É um prato de origem grego, muito, pero muito sabroso. E hoje vou fazer uma releitura desse prato, vou fazer uma moussaka vegana. E para trocar a carne moída que leva na receita original, vou utilizar o grão de soja. O grão de soja eu sei que é um ingrediente muito controverso, sobretudo porque aqui no Brasil a maioria da soja é transgênica. Nossa, como me custa pronunciar essa palavra. Mas enfim, acho que vocês entenderam. E a soja que hoje vamos utilizar é orgânica, que é tudo de bom, é muito nutritiva, é muito proteica e tem muitas fibras. Então é um alimento, um ingrediente muito, pero muito interessante para se consumir. E como eu sou de origem japonês e morei por 20 anos no Japão, eu posso assegurar para vocês que um dos pilares fundamentais, não só da cozinha japonesa, como sino de toda a cozinha oriental, é a soja. Então, vamos ver como é que fica esse prato? Bom dia, gente! Para quem não me conhece, sou Hugo Maquia, argentino, descendente de japoneses, e sou o criador do canal Shiro Cozinhando com Sotaque. Hoje vamos a fazer um prato muito interessante, um prato de origem grego chamado moussaka, que eu particularmente gosto muito, e que para as pessoas que não conhecem a moussaka, eu diria que é como uma espécie de lasanha, porque ele é feito por camadas. Ele leva na parte de baixo cebola, depois uma camada de batata inglesa, outra camada de berinjela, em cima das berinjelas leva uma carne moída, logo novamente batata inglesa, berinjela e por cima de tudo isso um molho branco. Hoje estou querendo fazer uma releitura desse prato. Acho que pode ficar muito interessante. Eu não conheço outra versão vegana desse prato que essa que estamos fazendo hoje para vocês. Espero que vocês gostem. Vai ser muito interessante, muito saudável. Então, fica comigo que te vou ensinar como. Olha a colheita de hoje. A meguinó, né? A meguinó. Tá. Olha. Tem aipim. Vamos fazer hoje o prato de hoje com aipim. Tem taioba, as abóboras. Olha quanta abóbora. Tem as batatas doces. Olha que maravilha. O que tá cá com o sancolho hoje de manhã. Aí ela está trabalhando, meio escondidinha. Não sei se dá para ver. Tá. Dá um noizinho. Pronto. Para fazer nosso recheio, que seria nossa carne moída, vegana, vamos utilizar a mesma frigideira que utilizamos para fazer a cebola que vocês já vão ver, que eu vou utilizar para montar a moussaka. Colocamos um fio de azeite de oliva. Aqui estou colocando uma cebola pequena, são mais ou menos 100 gramas de cebola. Refogamos. Colocamos um pouquinho de sal. Pimenta do reino. Depois, no final, a gente termina acertando o ponto da sal e da pimenta. Agora que já a cebola está ficando transparente, vou colocar 3 dentes de alho picado. Agora vamos a incorporar 150 gramas de cobeflor. Isso aqui vai dar a textura da carne moída. Cortei-lhe assim com a faca. Também a parte do talo, não somente a parte da flor. Nós aqui em casa utilizamos todo, tanto todo o talo como as flores do cobeflor, assim como também as folhas. Não desaproveitamos nada. Vocês veem que elas ficam com um tamanico que parece a carne moída, né? Para que ele fique um pouquinho mais parecido, vamos a colocar também 100 gramas de beterraba ralada. Isso aqui vai dar a cor que precisamos para que ele fique com uma cor um pouco mais parecida com a carne. E também dá sabor. Essa beterraba vai dar um contraste. Colocamos mais um pouquinho de sal.
y dejamos refogar. Tanto a beterraba como a cobeflor estaban crúas. En ese punto, cuando la gente ve que ya a cobeflor empezó a ficar refogada, agregamos 500 gramos de soya cocida, en la medida de lo posible que esté bien molinha, ¿no? Cociné a soya con sal, 2 dientes de alho y un poco de vinagre. Para tirar ese sabor característico que tiene la soya, que muchas veces a algunas personas desagrada, de esa forma vamos formando el relleno de nuestra musaca. O relleno no, digamos que a musaca lleva no medio una camada de carne moída y eso aquí va a suplantar nuestra carne moída. Como la soya ya está cocida, simplemente vamos a refogar un poco para que se incorporen los sabores. En ese punto voy a agregar 15 gramos de tomate seco. Aquellos tomates secos en flocos que yo ya hice en otra receta que va a aparecer en el card do ravioli de abobrinha. Ese tomate seco fue hidratado. Entonces se hidratan con agua quente. Por aproximadamente 15 a 20 minutos él ya está pronto para ser utilizado. Eso va a dar un sabor diferente que va a ayudar a que nuestra carne vegana fique más gustosa. Ahora voy a agregar una colher de chá de páprica defumada. Estamos utilizando bastantes temperos para tratar de dejar a soya con un gusto mucho más agradable y que las personas na hora de comer no saiba muito bem que o que tem essa moussaka no meio. E mientras está refogando nossa carne moída vegana, eu te vou fazer um pedido. Se inscreve no nosso canal. Eu sei que você está assistindo nesse momento e ainda não é inscrito. Então, se você ainda não é inscrito, se inscreve. Isso ajuda muito a nosso canal. Vamos a produzir conteúdo toda semana com muita qualidade. Estamos preparando novas receitas para oferecer sempre um prato saudável, pero além de tudo isso, muito gostoso. Então, se inscreve. É muito fácil e nos ajuda muito. Muito obrigado. Por último, vou agregar 10 azeitonas sem caroço, bem moidinhas, cortadas bem fininhas. Depois de incorporar todos os ingredientes, vou experimentar para saber se precisamos colocar mais sal ou mais pimenta. E aí finalizamos, reservamos para seguir com o resto da preparação. Agora, para preparar nosso molho branco, vamos a utilizar 100 gramas de castanha de caju, que já ficaram de molho por aproximadamente meia hora. Não precisa de muito tempo. Vamos a colocar, por enquanto, tenho aqui 200 ml de água. Vou colocar mais ou menos a metade, para ver como é que fica o ponto. Vou colocar uma colher de sopa de levedo nutricional. Isso aqui dá muito gosto de queijo, por isso que necessitamos colocar. Mas também é opcional, uma pitada de sal. E para engrossar nosso molho, vou utilizar aquele aipim que eu mostrei no começo do vídeo, que está cá com hoje para mim. Vou ir colocando uns pouquinhos até eu ver o ponto em que ele fique mais grosso. Vamos a bater ele. Vamos a agregar un poquito más de agua. Pronto, aquí ya tenemos nuestro molho branco, fico con esa consistencia. Vocês, a cantidad de agua, cantidad de aipim que van colocando, va a depender de la consistencia que vocês quieran lograr. Para mí en esos momentos está bom. Ele ficou ni muito grosso ni muito fino. Está en un punto cierto. Vamos a reservar y ahora vamos a montar nuestra musaca. La montaje es muy simple.
Colocamos en una forma un fio de aceite de oliva, también puede ser otro aceite. Ahí espaliamos un poquito. Colocamos la cebolla que ya refogué anteriormente. Son más o menos dos cebolas para la forma de este tamaño. Hacemos una cama embajo, así de esa forma. Bien simples. Pronto. La cebolla ya está temperada con sal y pimienta. Tenemos aquí nuestro aipim, que ya fue cocido en agua con sal. Nuestro aipim es bien enxuto y vamos formando una cama. Así de esa forma. Después del aipim, colocamos las berenjelas. La berenjela yo corté en rodelas, coloqué sal, pimienta y un poquito de aceite de oliva, coloqué en el forno por aproximadamente 30 minutos y pronto. Para calcular la cantidad, ustedes tienen que colocar previamente, cuando cortan las berenjelas, tienen que colocar en la forma que ustedes tienen para dar dos camadas. Solo que tienen un ponen, siempre la berenjela ela disminuye bastante, ¿no? Entonces siempre es bueno ustedes cortar en un poquito más. Pronto, ya fiz la cama de berenjelas. En ese momento, voy a colocar un poquito de nuestro orégano. Aquí tengo varias folhinhas de orégano. Eso va a dar un gusto bien especial en la musaca. Colocamos un poquito de sal, un poquito de pimienta del reino y agregamos nuestra carne moída vegana en ese caso aquí. Hacemos una cama, parece carne moída, olha si no parece carne moída crua parece, ¿no? La idea es hacer una refeición saludable. Si usted no es vegetariano o vegano, no tiene problema, puede hacer ella a musaca normal, que un día de esos yo también voy a enseñar cómo hacer. Pero si ustedes quieren optar por una opción vegana, es importante hacer algo que sea nutritivo. Muchas veces yo veo en las recetas veganas que ellas simulan ser recetas, digamos, de personas que no son vegetarianas o veganas, solo que las utilizan muchas farinas, no tienen mucho alimento en esa receta. Esa receta aquí no, tenemos el grano de soja que es muy nutritivo, tiene muchas proteínas, muchas fibras, es muy bueno para la salud. Bueno, aquí ya hicimos una cama. Ahora, ¿qué vamos a hacer? Nuevamente vamos a colocar el aipim. Ya antes de comenzar a hacer la montaje, coloqué el forno a preaquecer en 220 grados. Eso va a depender de forno para forno, ¿no? Como siempre falo para ustedes. Ese aipim nuestro es muy macío, muy gostoso, va a ser bien sequinho. Así fico con esa camada de aipim. Voy a colocar ahora por cima el resto de las berenjelas. Ahora agregamos orégano. O orégano va a dar mucho sabor a ese prato. Es muy importante você siempre trabajar con ervas. Voy a colocar un poquito de sal. Pimienta del reino. Así fica nuestro prato. Y por encima de ellos vamos a colocar nuestro molho branco. Nuestro molho branco de castañas. Vamos a tirar esa tampa que me... Pronto. Ele fica assim. Levamos ao forno, como já está todo cocido, pré-cocido, vamos a levar ao forno para ele dar uma douradinha em cima e pronto, mais ou menos 15 minutos e já está pronto. Chegou a hora da verdade. Vamos a experimentar. Acho que ela ficou muito bonita. Vou experimentar um pouquinho agora. É um prato muito interessante, a combinação de sabores fica muito agradável ao paladar. E para as pessoas que não estão acostumadas a consumir berinjelas ou soja, pode ser um ponto de partida para começar a gostar desses ingredientes. Muito obrigado e fiquem conosco nos próximos vídeos.